Vai. Ela é negra do cabelo louro, ela é branca do cabelo black. Se ela é índia, ela pode usar dread, que o cabelo é dela e ninguém se mete. Ela é negra do cabelo louro, ela é branca do cabelo black. Se ela é índia, ela pode usar dread, que o cabelo é dela e ninguém se mete.